Olá, minhas amigas e meus amigos. Eu vou cantar o hino número 209. Ó marchais soldados. Ó marchais soldados, sois de Cristo. Vós deveis com fé aqui marchar. Em justiça, vós deveis andar até entrardes no eterno lar. Ó marchai com fervor, olhai a Cristo, ó Senhor, pois só dele vos virá coragem para avançardes com o Redentor. Ó marchai, soldados, sois de Cristo, a tormenta tendes que enfrentar, mas bem firmes e sem duvidar resistireis sem nunca vacilar. Ó marchai com valor, olhai a Cristo, ó Senhor, pois só dele vos virá coragem para avançardes com o Redentor. Ó marchais, soldados, sois de Cristo, a vitória vós ireis cantar. As primícias do eterno lar, Jesus, o Salvador, vós fez provar. Ó marchais, com valor, olhai a Cristo, ó Senhor, pois só dele vós virá coragem para avançardes com o Redentor. Deus seja louvado. Amém.